esse evento que está sendo programado com muita repercussão para o 7 de setembro. Tem inclusive um aliado seu, o deputado Ottoni de Paula, que é do Rio de Janeiro, e que aparece dizendo o seguinte: vamos sim ter uma guerra civil no Brasil. Ele diz que seria uma guerra para defender o seu mandato, mas é uma coisa meio chocante, porque imagine alguém que quer investir no país, sabendo que esse país corre o risco de ter uma guerra civil. Eu lhe pergunto, o senhor perderia o sono se soubesse que, por alguma razão, teria sido a causa de uma guerra civil no seu país? Olha, qualquer pessoa que fala algo, que exagera, que extrapola, se ela tem qualquer ligação comigo, se tem um plástico no seu carro escrito Bolsonaro, o pessoal vincula a mim como se aquela pessoa fosse meu porta-voz. O que eu entendo do Ottoni de Paula, a pessoa que vota a grande parte das matérias conosco, já tive algumas vezes com ele, e tem toda a sua liberdade de se expressar. Não acredito em guerra civil, não provocamos e nem queremos isso daí. Nós lutamos por liberdade de imprensa. Nós lutamos para o cumprimento de todos os artigos previstos em nossa Constituição. Agora, o resto é responsabilidade dessa pessoa. Eu não quero botar na minha conta, né? Como alguns querem fazer, tento fazer o tempo todo. Essas pessoas, eu me responsabilizar por opiniões dessa pessoa. Repito, ele é o nosso aliado, tem liberdade de expressão e acredito que esse movimento do dia 7, como todos os outros, feitos por pessoas simpáticas ao nosso governo, ou simpático aquilo que nós defendemos, são movimentos extremamente pacíficos. Inclusive, tem local que é o movimento, você não acha um papel no chão. Nós não destruímos patrimônio alheio. O outro lado, quando vai para esses movimentos, como os antifas, pessoal do MST, com bandeira vermelha, com esse martelo, ele depreda agências bancárias. Eles tocam fogo em pneu nas ruas. Eles atiram pedras em policiais. Nós não fazemos isso, não fizemos, não fazemos e não faremos isso. Reconheço a liberdade que o povo tem para se manifestar. Contra ou a favor, quem quer que seja, nós devemos respeitar a opinião pública.